Canal Sul das Gerais, dentro da notícia. Olá, senhores, tudo bem? Sexta-feira, 12 de abril de 2024. Bom, eu vou contar a história de ontem para vocês. Vamos lá, antes disso, agradecer a todo mundo que está se preocupando com a Maria Luísa. Ela está sendo medicada, ela está sendo atendida. Ela está internada na Santa Casa de Ouro Fino. Tá? O quadro era de pneumonia. Ela está recebendo medicação e provavelmente vai ter alta hoje. Eu fico o dia todo com ela. E a mãe passa a noite, tá? Acaba dormindo, que é o horário mais tranquilo, por sinal, já que ela realmente dorme. De dia, 220 o tempo todo. Então ela tá bem, provavelmente vai ter alta hoje, tá? Então eu tenho que aproveitar essas brechas, né? De manhãzinha, final de noite, para poder fazer alguma coisa para vocês aqui. E na hora do almoço, a irmã dela foi lá, entre meio-dia e uma hora. Por quê? Porque ocorreu um acidente lá na Vila da Saudade, envolvendo uma palha, na verdade envolvendo não, somente um veículo que virou, capotou, do nada, né? É uma Palio Adventure. Eu vou pedir para você se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. Então vou voltar na sequência com as imagens, que recebi mais inclusive de pessoal de Uber que estava passando, que fragou o momento, acabou inclusive vazando por cima, tá? Então sai daí não, na sequência eu tô de volta logo depois do recado dos parceiros. Oi gente, tudo bem? Ó, tô aqui para falar para vocês do Bibas Restaurante. É o melhor local em Ouro Fino para você comer bem, tá? Comer bem e pagar pouco. Tem grande variedade de carnes, saladas, pratos quentes e a sobremesa é grátis. Então, ó, liga aí no WhatsApp e peça o seu almoço ou vá pessoalmente conferir a qualidade e o sabor da comida do Bibas Restaurante. Muito bem, vamos lá, né? Agora vamos falar o que aconteceu. Por volta de meio-dia, alguma coisa, ocorreu um acidente, né? Foi um acidente, realmente um veículo. De acordo com informações, o mecânico Guilherme estava testando o carro, quando que ele simplesmente veio e pá, virou, na Avenida da Saudade, tá? Eu falei 2 de novembro, é um nome antigo, na filmagem que eu fiz. Cheguei lá, já tinham desvirado o veículo, porém, a proprietária do veículo, a mãe da proprietária do veículo, já tinha feito imagens e me cedeu gentilmente as imagens. Então as imagens são da família, que são os donos do carro, tá? E vamos assistir isso daí, tá? Porque tem uma imagem de câmera de segurança que mostra exatamente o momento, e logo depois tem a imagem de um Uber que estava descendo, e o cara filmou o caboclo vazando, né? O testador do carro, né? Vazando. Lembrando, eu cheguei lá, alguém estava saindo do carro e falou: se você publicar, eu te pego. Por que o medo todo? Por que o medo? Né? O fato aconteceu. Aconteceu. Tá aí. Tem que ser mostrado. Ainda mais que a cidade inteira tá sabendo, tá perguntando o que aconteceu. Né? Vamos para as imagens na sequência, tá bom? Vai lá. Até vou mostrar, pera aí, essa daí. Foi uma imagem de 1 minuto e 30, eu vou cortar ela e deixar só o tempinho certo. Pode ver, olha só. Essa é uma imagem de câmera de segurança, a hora que ele tá descendo. Aí passou um carro antes, ele vai descendo, de repente, pam, bateu no toco, virou. Deu pra entender? Não, né? Não deu para entender. A informação é que o carro apresentou um problema mecânico, que ele não conseguiu parar e o carro bateu no toco e virou. Essa foi a informação. Provavelmente PT, tá? Acionou os airbags, estourou tudo, o carro vai ficar muito caro para arrumar. Vamos ver as outras imagens, inclusive as que eu fiz no finalzinho, mas aí quando eu cheguei já tinham resolvido tudo, o guincho foi acionado, o carro foi elevado. Vai lá, vamos assistir isso aí. Calma, velho, calma. Avenida 2 de novembro, aqui em Ouro Fino. O veículo estava na oficina para manutenção.
E aí o mecânico saiu para testar o veículo e acabou, de acordo com informações do mecânico, ele bateu no toco e acabou virando. Vou mostrar imagens para vocês, mais para trás. São imagens do carro virado ainda, esse aqui o pessoal já desvirou. O guincho está vindo para cá para fazer o resgate, né? E ele vai ser liberado aqui para a proprietária do veículo. Então tá isso, um registro aqui na vinda 2 de novembro, né? Vinda da saudade, na realidade, do Ouro Fino. Um veículo que acabou tombando sozinho, né? Ninguém bateu, ninguém encostou, ele bateu no toco e virou. Muito bem, né? Aí, não entendi a conversinha do caboclo com a cabecinha para trás, no... como passageiro. Detalhe, a placa do carro foi fornecida para a Polícia Militar, né? Eu sei que o motorista não tem nada com isso, mas estava junto, né? Tô trabalhando, essa é a minha função, contar pra vocês o que acontece. Então não é, eu não funciono bem com ameaças, eu não funciono bem. Eu ia simplesmente contar a história, não ia falar nada disso, não precisava. Aí vem fazer graça, eu acabo falando. Deu sorte que eu não tava com o celular filmando, senão eu tinha filmado, né? Até a próxima, se inscreva no canal, ative o sininho. Bom final de semana a todos. Eu vou agora lá ficar com a minha pequenininha e eu dou notícias pra vocês, tá? Obrigado a todo mundo mesmo que tá se preocupando com ela. Tem recebido muitas mensagens, pessoas me parando na rua pra perguntar como ela está bem, está sendo medicada e provavelmente vai ter alta hoje, tá joia? Valeu, até a próxima. Olá, operação da Polícia Militar Rodoviária e da Polícia Ambiental aqui no trevo do Menino da Porteira em Ouro Fino. Vamos ver aqui. O que pegou, né? Tem um Fusca sendo levado e moto. O foco geralmente é busca de entorpecentes. E aí, tudo bem? Canal Sul das Gerais, dentro da notícia.